Vai dar para José Costa a rodar, a entrar muito bem. Um gol do Pedro no segundo posto. Bola 4 nas costas. Atenção agora ao espaço dado a Pedro Sequeira. E por baixo das pernas a fazer o décimo. Está a abrir espaço e vai receber a bola quase na zona de pivô.